A crise financeira que a Europa está a atravessar pode ainda não ter dito a última palavra e o euro tem dias difíceis pela frente. É a opinião que o jornalista e escritor português José Rodrigues dos Santos partilhou com o público nesta palestra em Lyon, onde falou sobre o futuro da moeda única. Para ele é difícil imaginar uma união monetária sem união política. A história mostra-nos que todas as uniões monetárias foram feitas sem união política fracassaram. Nós estamos numa situação em que se criou uma moeda sem que haja uma entidade centralizada política. A teoria monetária mostra que isso não funciona e a realidade o confirma. De maneira que, se o euro funcionar nestas condições, será uma coisa anormal. Para José Rodrigues dos Santos, esta contradição foi logo notada pelos britânicos, que nunca aderiram ao euro, o que seria, aliás, um presságio para o Brexit. Os ingleses não entraram no euro porque não acreditavam numa união monetária sem união política e, na opinião deles, nunca haverá união política, como de resto estamos a ver. As razões para o Brexit penso que têm a ver com uma tradição de insularidade da Inglaterra, que está habituada a viver só, aliás entrou na União Europeia já com o comboio em andamento e foi por causa da questão do mercado único e também por causa da questão da imigração que também assustou uma importante parte do eleitorado britânico. O escritor e jornalista esteve em França para promover os livros, tem já uma boa dezena de títulos traduzidos para francês. O próximo lançamento é O Homem de Constantinopla, a biografia de Calouste Gulbenkian.